Exclusivo, a Polícia Federal abriu inquérito para apurar suspeita de fraude nas eleições de Caxias, no interior do Maranhão. Relatórios mostram que urnas eletrônicas foram violadas, mesmo depois de lacradas. Um vereador não teve o próprio voto computado. Especialistas que analisaram os relatórios afirmam que o sistema eleitoral brasileiro não é seguro. Eu votei, apareceu a cara do vereador, mas da candidata não apareceu. E eu disse assim, eu digo, olha, não está aparecendo a candidata aqui não, já está votado. Eu disse, eu vou votar de novo, não, já está votado. Fico muito raiva, porque você vai votar com a sinceridade, com a honestidade, tá vendo? E não acontece a honestidade que você está fazendo. É o que pensa boa parte do povo de Caxias, cidade do interior do Maranhão, a 370 quilômetros da capital, São Luís. Quase na divisa com o Piauí. Este candidato a vereador teve 168 votos na última eleição. Mas na quarta zona da sexta sessão eleitoral, nenhum. Curioso é que ele vota lá. O senhor tem certeza que não errou o número? Com certeza. Marcilene foi fiscal voluntária em uma sessão eleitoral. Muitas vezes eu falava, pois se não compareceu a foto, você não pode confirmar. E a pessoa, às vezes, não confirmava, voltava sem votar, entendeu? E outras confirmava e não sabia quem era. E os mesários? Isso que eu falei, ele só dizia, você votou o número certo, votei, pois então confirma. Quando saiu o resultado, o espanto. Em casa, 15 pessoas votaram em uma mesma vereadora, mas a candidata da família não recebeu um voto sequer. Eu daqui votou tudinho. Não sei aonde foi. Em regiões mais afastadas das grandes capitais, a situação é parecida. Muita gente desconfia do destino do voto. A dificuldade é ir além da suspeita. O sistema eleitoral brasileiro é baseado em ciência e tecnologia, bem distante da realidade de quem vive aqui. Nestas casas, no interior do Maranhão, não há saneamento básico e a vista é a terra batida e um lixão. Modernas urnas eletrônicas são capazes de transformar o que se enxerga na tela em outra coisa. É o que afirma quem entende de tecnologia e informática. É possível você querer votar no candidato e a urna registrar que você votou em outro. Basta que arquivos programados para isso sejam colocados na urna eletrônica. Estes irmãos descobriram indícios de fraude nas eleições de Caxias. Um é analista e administrador de sistemas. O outro, programador, especialista em segurança da informação. Com permissão judicial, checaram urnas de 10 sessões eleitorais. Em um relatório, concluíram que houve manipulação dos equipamentos. A caixa preta dessa urna, ela revelou que elas foram ligadas antes da eleição em um ato totalmente estranho. Um exemplo, a cerimônia de lacre de um lote de urnas aconteceu em 26 de setembro. Em 3 de outubro, alguém mexeu nas máquinas, como mostra o documento. Para isso, seria preciso autorização do juiz, registrada em cartório, em ata. Não, dia 3, porque aqui na pasta não tem. Dos 12 vereadores escolhidos em outubro, 11 são ligados ao atual prefeito da cidade, agora reeleito. Procuramos saber a opinião dele sobre as possíveis fraudes. Ele tem um compromisso e vai ter que sair. Esta é a lista de códigos digitais de uma urna no dia 15 de setembro. 10 dias após as eleições, os arquivos eram outros. Se houver algum problema externo da Justiça Eleitoral, certamente está caracterizada a violação. Pedimos para dois especialistas de São Paulo analisarem os papéis e os relatórios. Alexandre Hashimoto é mestre em sistemas integrados, microeletrônica e em tecnologia pela Universidade de São Paulo. O programa foi totalmente alterado antes das pessoas votarem. Amílcar Brunazzo é engenheiro formado pela USP, especializado em segurança de dados. Desde 2000 investiga o comportamento de urnas eletrônicas. A hora que tem programa lá dentro que ninguém sabe de onde veio, eu não sei o que o programa faz. Ele pode fazer qualquer coisa, pode desviar voto, pode identificar voto, pode fazer o que quiser. Já o secretário de informática do Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão desvia do assunto. Pois formalmente esse processo chegou aqui ontem. Walter recebeu uma cópia do relatório faz 2 semanas. Tive que fazer uma auditoria para verificar. Eu recebi a incumbência da presidência que me encaminhou o relatório, eu tenho que devolver para ela. Marcamos a entrevista com a presidente do TRE, mas ela não nos atendeu. No dia seguinte, fomos ouvi-la novamente. A senhora não quer falar? A Polícia Federal já instaurou o inquérito.
As urnas serão remetidas ao CETEC, que é a nossa perícia técnica, são peritos oficiais. Constatando a violação, a Polícia Federal, então, tentará determinar a autoria. Os que supostamente tenham violado essa urna serão indiciados. Com relação à anulação das eleições, isso caberá ao Ministério Público Eleitoral e à Justiça Eleitoral. O presidente do TSE não quis dar entrevista. Por intermédio da assessoria de imprensa, justificou. Disse que não recebeu nenhuma denúncia de partido político, juiz, promotor ou advogado. E que nem mesmo foi comunicado sobre suspeitas de fraude por qualquer tribunal regional eleitoral. O secretário de Tecnologia da Informação do TSE aceitou conversar. Ele conhece o caso. A urna é inviolável? A urna, ela, pelos dispositivos de segurança que são implementados no processo, torna a fraude totalmente inviável. Se não for um erro do eleitor, o que pode ser? Nós não trabalhamos com outra hipótese. Se você fosse mal intencionado, o que você poderia fazer em 15 segundos com cada urna? Poderia me eleger presidente do Brasil. Que a reportagem da Band mostra que a urna pode ser manipulada e permitir grandes distorções no resultado eleitoral. O presidente do TSE, ministro Aires Brito, que sempre aparece na imprensa dando declarações as mais variadas, surpreendentemente desta vez não quis falar sobre o assunto de sua alçada. O Jornal da Band termina aqui e fica agora com a novela Água na Boca. Outras notícias logo mais no Jornal da Noite, amanhã às 7 horas no Primeiro Jornal. Uma ótima noite para você. Boa noite. Gente.